carita de ángel, sonrisa de cristal. Carita de ángel, quisiera adivinar cómo es que haces tú para lograr que el mundo gire al ritmo de tu corazón. No te imaginas cuánto es que te quiero yo. Carita de ángel. Carita de ángel. Carita de ángel. Carita de Mais do que inspecionar as salas, me interessa saber como é o comportamento das alunas, reverenda. Inspetora Malacara, estou orgulhosa do comportamento das alunas. Neste colégio, tudo acontece de maneira ordenada e pacífica. Fico feliz em saber. E espero comprovar isso pessoalmente. Mas é claro, por favor, me acompanhe. Aí vendo-se Maria e vem ela. Dulce Maria, o que estava fazendo com uma bacia cheia de água? Eu estava trazendo para a senhora molhar os paninhos e colocar na sua testa para passar sua dor de cabeça. Mas aí eu tropecei e a baciona saiu voando e eu molhei a pobre da Leona. Que intimidade é essa, Leona? O que significa essa falta de respeito com a nossa inspetora, Recolha-se imediatamente ao quarto dos arquivos e permaneça quietinha lá até esclarecermos este assunto. Tá, reverendo. Me desculpe por ter dito, Frigona. Ah, como posso? Eu quis dizer Leona, pra inspetora. Eu não disse com má intenção. Eu só disse porque, na verdade, parece uma Leona, Frigona. Retire-se! Ai! Ai, agora sim, eu acho que vou ter enxaqueca. Ai, senhor, dá-me paciência. Sim. Desculpe, inspetora Malacara, mas tudo não passou de um lamentável acidente. Mais que lamentável, reverenda, mais que lamentável. Essa aluna, em vez de estar estudando como deveria, anda por aí passeando com uma bacia cheia d'água. Eu lhe peço que a desculpe. A inspeção está suspensa. Eu tenho que trocar de roupa. Antes que pegue uma pneumonia dupla e vá parar num hospital. Eu compreendo, inspetora. Nos veremos de novo. Espero que aplique essa aluna um castigo de acordo com a falta cometida, reverenda. Saúde. Eu acabei de me meter em outra confusão. Ai, meu Deus, que cachorro que vou me dar. A juíza Leôncia Malacara. Todos de pé.
existe nesta sala. Esses são os papéis que acusam a delinquente Dulce Maria Lares como uma meliante de alta periculosidade. Seu maior delito foi me molhar com água. Portanto, a declaro culpada. Entre a prisão, pobre cuco, com amargura vive no escuro, longe do céu azul. Dentro da feia e velha prisão, tens muito tempo pra pensar. Eu não quero preguiçosos aqui. Vamos, chore, quebrar pedras. Tu tens que estar um, só trabalhando, dois, sempre batendo e sem poder voar. Que exagerados! Só porque eu joguei uma bacia de água na inspetora Bricona, me deram cadeia perpétua? Que castigo que vão me dar por eu ter molhado aquela Bricona, Fabiana? Não tenha medo, filha. Eu te salvei. Não vão te castigar. Como que você conseguiu afrouxar a reverenda? Fiz ela compreender que não tinha sido culpa sua a fatalidade de tropeçar com uma bacia de água nas mãos. A princípio não queria me ouvir, mas falei tanto como se tivesse me dado corda. Aí, como ela já estava com enxaqueca, me despachou aos gritos e disse que não te castigaria. Fabiana, você me salvou por um tiquinho. Mas que barulho! Baixa um pouco essa música, Cassandra! Ai, quase não ouço a campainha! E aí, vovó Sul? Que legal que ele me vê, Saturno. Ô, meu amor. Querem tomar alguma coisa? É pra mim um uísque. Você está muito jovem pra tomar essas coisas. Segura sua onda aí, vovó. Como é que foi lá no internato, gatinha? Eu conheci a reverenda do colégio e tive que fingir, fazendo cara de menina boazinha. Tem que aproveitar para se divertir antes de entrar nessa cadeia de freiras. Tenho um plano para essa noite. Vamos com dois amigos e umas gatas numa boate nova. Adorei a ideia, Saturno, mas preciso pedir pro meu pai. E desde quando pede permissão para fazer o que te dá na telha? Eu já disse que tenho que fingir com ele. Depois eu mostro as minhas garras. E sua adorável madrasta, onde é que ela está? Ela veio me deixar depois do colégio. Tinha urgência para sair. Na verdade, eu não sei onde ela foi e nem me interessa. Já chegamos, Ernesto. Ernesto, com licença. Espera. É impressionante. O tempo não passou para você. Não vim aqui para escutar elogios. Diz o que quer de mim. Nesses últimos anos, tenho passado por coisas nada agradáveis. Mas me fale de você. Soube que se casou pela segunda vez. É verdade. E me casei com um homem maravilhoso. Seu marido se chama Noel Gamboa. Andam fazendo investigações sobre mim. A gente sabe das coisas, Estefânia. Ai, se tivesse casado comigo, talvez não tivesse se dado tão bem. Chega, Ernesto. Quer me dizer logo por que me fez vir aqui? Eu custei a encontrar o Leãozinho. Estava escondido lá no armário do quarto da baixinha. Não, e com esse apetite terrível que esses animais, 15 dias nessa casa e ele vai acabar com toda a despensa desta família. Tomara que o Edgarzinho enfrente o problema e diga logo pro pai que o filhote está aqui, para que venham buscar agora mesmo. Ai, pobre da baixinha. E tem que sofrer com o silêncio do pai. Apesar de que duvido que o patrão vai ficar mudo por muito tempo. Porque quando ele olhar essa mala cheia de buracos, ele vai gritar até explodir. Oi, gente. Acho que tem
traças aqui em casa. Por favor, Ceci. Onde já se viu traças que estragam esse material? Talvez esse material não seja de boa qualidade. Alguma coisa me diz que isso é outra das maluquices da minha filha. Mas quando essa espertinha chegar, terá que me dar uma explicação para essa nova travessura. Meu amor, acho que a Dulce Maria não vai poder explicar nada. Por que não? Porque você prometeu a ela não lhe dirigir a palavra. Essa é a minha história, Estefânia. O que está querendo dizer é que eu empreste dinheiro para salvar a sua empresa. Apesar de tudo, eu tenho dignidade. Não pediria dinheiro a uma mulher ainda que estivesse morrendo de fome. Então não estou entendendo. Eu consegui um empréstimo, mas preciso que me dê o seu aval. Desculpe, mas eu não posso. Mas tem que me ajudar. Nem sonhando. E esta é a última vez que nos vemos. Adeus, Ernesto. Então sua ex-namoradinha se negou a ajudar. O que vamos fazer? Não se preocupe. Eu tenho na manga a maneira de obrigá-la. Queira ou não, Estefânia vai fazer o que eu quiser. A vaca branca de João come 10 quilos de alfafa. Um filhote de leão come 2 frangos por dia e 2 litros de leite. Terminou a aula de hoje. Guardem o material em ordem e silêncio! Era mentira, a reverenda não tinha nada de dor de cabeça. Por que você mentiu? Não foi ideia minha. Então foram vocês, trampolinas? A gente tinha que se vingar de você. Por que foi fazer uma fofa com a reverenda? Eu não sou nenhuma fofoqueira. Você é sim. Não sou, não. É sim. É sim. Silêncio. Não sou. Silêncio. Não sou. Silêncio. Nossa, Estefânia, finalmente! Sabe que acabou de sair um amigo da Cassandra? O que veio de Cancún? Cassandra saiu com ele? Não, ela está lá no quarto. O que tem? Um problema, não é? Você está nervosa desde que recebeu o telefonema. Um problema terrível. Eu fui ver o Ernesto Tirado. Ernesto Tirado? Quem é esse homem? Um ex-namorado. Para que esse homem está te procurando, Estefânia? Com que interesse reapareceu na sua vida? Na verdade, quem me procurou foi Soraya, esposa dele. Ela que me pressionou para encontrá-lo. Mas o que querem de você? Que seja avalista dele para conseguir um empréstimo. Não faça isso. Ah, mas é claro que não. Esperança. Se ele me telefonar, o Ernesto ou a mulher, não me passe a ligação. Eu não quero que, por nenhum motivo, a Cassandra saiba o que está acontecendo. Oi? Como está a esposa mais linda? Minha babá mais querida. Meu amor. Você chegou contente, Noel. É que essa noite organizaram na empresa uma pequena reunião para festejar o aniversário do arquiteto Belmiro. Vamos ao bar. Oi, papai. Oi, filhinha. Estava te esperando para pedir uma coisa. Saturno, meu amigo de Cancún, me convidou para sair essa noite. Mas é claro que pode ir. Toma para você se divertir. Obrigada por ser tão legal, mas fico com vergonha que gaste dinheiro comigo. Apesar de que eu acho que deva gastar mais com perucas, não é mesmo? Estefânia tem sua própria fortuna, Cassandra. E também, ela é assim, eu adoro. A amo e a venero. Senhorita Dulce Maria, esta mala apareceu transformada praticamente em uma peneira. Que explicação pode me dar para isso? Você não estava de mal comigo? Oi, meu príncipe.
Estou esperando a resposta, Dulce Maria. Viva, Yahai! O meu papito voltou a falar comigo! Com licença. Casa da família Larios, onde alguns mistérios estão quase sendo resolvidos. Ah, sim, sim, sim. Um momento, por favor. É Edgarzinho. Ele quer falar com você, Magia. Minha filha não vai atender ninguém. Porque neste momento ela vai para o quarto. E não sairá até que me dê uma explicação convincente. Para minha camisa e para esta maleta. Edgar, por que procura tanto a Dulce Maria ultimamente? É que prometi telefonar para ela. O mais triste para um pai é ver que um filho não confia nele. Mumbo desapareceu ontem. E eu sei que você sabe onde ele está. Tudo bem. Não vou mais te interrogar. Só que eu espero que se comporte como um homenzinho. E sem pressões. Me diga qual foi o paradeiro do Mumbo. Fico feliz em saber que gostou do colégio onde vai estudar. A reverenda é uma pessoa muito simpática, papai. É um bom colégio e vai aprender muita coisa. Eu sei. Desde que cheguei nessa casa, a cada momento aprendo uma coisa. Espero que essa noite se divirta na discoteca. Mas espero que não vá chegar tarde, hein? É muito perigoso andar pelas ruas. E é melhor que volte até às 11. Mas, meu amor, Cassandra vai sair com os amigos. Pode chegar um pouco mais tarde. Afinal, amanhã é sábado. Obrigada, papai. Na segunda eu começo no colégio. E nesse dia também vai começar uma nova vida pra mim e pra nós aqui. Então, na segunda chega outra novata. A irmã Fabiana diz que já conheceu e que ela é bem legal. A irmã Fabiana acha até um jacaré bem legal. Ela parece que é enteada de uma mulher que sempre vem ao colégio com perucas coloridas. Eu conheço, sim. Chama Estefânia e ela usa umas roupas ridículas. Ah, qual é? Quem é você para criticar alguém? É mesmo. A gente viu os trapos com que você chegou no colégio. Ah, não liga não, Sônia. Melhor pensar que amanhã você vai ver o Pascoal. É, me convidou para ir ao cinema. Nossa, me parece que vai acabar casando com o velho jardineiro. Claro que não. Seu Pascoal é como um pai adotivo para mim. Ah, nossa. Belo papai você foi arrumar. Bom, prestem muita atenção agora. Para essa noite eu já preparei um novo plano. E ai daquela que estragar, porque vai se ferrar. Está muito zangado, Bumbo, mas eu não posso dizer nada. Olha, eu trouxe seu pão com marmelada, baixinha. Eu tô com a maior tristeza na alma, Silvestre. Enquanto não se explicar para o seu pai sobre a camisa enterrada e a maleta esburacada, acho muito difícil que suspenda o castigo. Mas claro, como você deu a sua palavra, não pode contar a verdade. Ai, baixinha, eu acho que só um milagre tira você desse rolo. Esse assunto do desaparecimento do Bumbo está nas mãos do nosso filho. Espero que minhas palavras façam ele refletir e enfrentar a situação. Papai, eu pensei bem nas coisas e eu quero confessar a verdade. Eu que escondi o Bumbo. Calma. E aí? Oi, Saturno. Lembra da minha madrasta, Estefânia? Claro que sim. Vamos, meus amigos estão lá embaixo esperando. Cassandra, apesar do seu pai ter dado permissão, espero que não chegue muito tarde. Aí fica fria, dona. Os jovens de hoje em dia vivem de outra maneira. Mas essa maneira não é a melhor. Mas é a nossa.
Boa noite, Silvestre. Onde está o Luciano? Boa noite, doutor Edgar. Que surpresa a sua visita. Eu estou aqui porque já soube que foi tudo uma combinação entre o Edgarzinho e Dulce Maria. Como? É que meu marido não sabe desse assunto, doutor. Bom, então é o momento propício para que saiba. Meu filho já me confessou. Mas confessou o quê, afinal? Que o filhote do leão está aqui. Um filhote de leão na minha casa? Proponho um brinde pela breve solteirice do meu pai. Apoio o seu brinde. Eu vou conseguir livrar ele daquela mulher nojenta. Muito bem, irmão. E essa é toda a história, seu Luciano. Desde o primeiro momento em que desapareceu o leãozinho, eu imaginei que o culpado de tudo era o meu filho. E até suspeitei que a sua filha tivesse ajudado. Agora, há pouco, meu filho me confessou que o Bumbo está aqui. Nada mais, nada menos que um filhote de leão na minha casa. Vá imediatamente buscar a minha filha. Agora mesmo, senhor. E não se esqueça desse monstro. Fez muito mal em me esconder isso, Cecília. Eu só quis evitar que se irritasse mais com a menina. Eu sabia que tudo isso ia se resolver da melhor maneira. Claro, agora eu entendo. A camisa rasgada foi obra do Bumbo, igual a maleta. O senhor tem que levar o Bumbo, doutor Edgarzão. Tenho que fazer isso, meu senhor. Agora o Edgarzinho vai ficar sem o bichinho. O Bumbo vai sentir uma saudade enorme. Mas não fica triste, Dulce Maria. Sabe, não vou vender o Bumbo. Isso quer dizer que vai dar ele para o Edgarzinho? Olha, vamos fazer algo melhor. Tem uma leoa do zoológico municipal que perdeu seu filhote. Então vamos levar o Bumbo para ela poder cuidar. Ouviu só, Bumbo? Oba, o Bumbo já tem mamãe! Últimas semanas de tu telenovela, Carita de Ángel.